O cantor, compositor, influenciador Gabibeu Pantanal mato-grossense e registrou sem querer o momento exato onça-pintada caçando jacaré dentro do rio. Para quem não conhece Gabibeu, ele é filho do cantor Solimões da dupla Rio Negro e Solimões. Gabibeu ficou famoso pelo clipe chamado Amor Rural. Atualmente ele tem mais de 114 mil seguidores no seu Instagram, @instagram.com/gabb. Você gostou da notícia? Inscreva no canal da Lia Rivas Produtora. Compartilhe esse vídeo com seus amigos.